Boa, pessoal, eu sou o Leão PT e sejam bem-vindos aqui à primeira live deste canal, mano. É verdade, mano, primeira live aqui no canal, mano. Estamos aí com o João PT, mano. A voz dele está um bocadinho baixa, mas o João já aumenta. João, depois aumenta a tua voz. Baixa no Skype, mete definições de... Vai fazer chamada, mete definições de áudio e aumenta o micro. Está bem, João? Sim. Ok. Pessoal, vamos indo aqui para um... Já me ouves melhor agora? Não, não. Quer dizer, ela fala. Estou. Ah, já está melhor. Vai só no instante ver se a live está fixe ou não. Pessoal, já, okay. vou pôr a web. Ô, João, pode ligar a web. Por aí, mano. Vou só mandar o link da live. Ok. Então, mano, está-se bem? Boa sorte. Tem que ver se o meu microfone está bom. Ah, já está melhor. Vai só no instante ver se a live está fixe ou não. Pessoal, já, vou pôr a web. Ô, João, pode ligar. Dá um barulho de fundo, pessoal, mas isso é normal. Pronto, assim acho que está espetáculo. Já te mandei o link. Vai só no instante ver se a live está fixe. Já mandaste o link? Pessoal, vou partilhar aqui no Facebook. Dá um barulho de fundo, pessoal, mas isso é normal. Partilhar aqui no FB, tá, João? Ah, João, podes controlando a live, né? Que? Podes ir controlando a live. Está a ver? Yeah. Yes. Pronto, vou fechar só isto, mano. Ora bem, vou aqui ao Facebook, vou dizer... Estou... Pronto, manos. João, bora indo para o Minecraft. Bora. Pessoal, bora baixar o likezinho. Pessoal, às vezes podem ouvir pessoas a falar. Não liguem, não liguem. Por favor. Pessoal, já estou aqui no Minecraft. Bora, João, já sabes o server, é MCV3. Pessoal, MCV3, vamos deixar ver o IP. É dito, está aqui o IP, pessoal. Vou dar aqui um tempo para verem. João, ligar o web, já avisei. Já vou ligar. Pronto, mano, estão a ver aí a webzinha do João. É tudo. É? Já estão a ver aí a tua webzinha. Pronto, mano, assim está bom. Está aqui o web do João, mas eu vou ligar a minha, aqui do chão. Liga a sua câmera, o dedo. E eu não posso ligar aqui no Skype, posso ligar no... Olha, João, é melhor eu fazer sem câmera que a minha não está a dar, não sei porquê. Por favor, podes desligar já. Desculpa aí, desculpa aí. Pronto, bora lá para o Minecraft. Bom, pessoal, vocês já tiveram a perceber. Pronto. Já estou no MCM3.
E não está a lagar nada. Não, nem a mim, pessoal. Agora. Chegar hoje, estamos aqui no chegar hoje, pessoal. Bora. Agora só deixa-me só ver como é que anda a live. E o PT aqui no telemóvel. João, 4 likes. João, 4 likezinhos. 4 likezinhos, mano. O que é, João? Entraste no mapa? Em algum mapa? No 4. Já. Foi nesse que eu estou a dizer é que já temos 4 likezinhos. Manda abraço. Abraço, Lucas. Então, mano. Estás aí a ver a like? Ah, é. Abraço, ó, João. Manda aí abraço para o Lucas. Abraço, mano. Bom, pessoal, espero que tenham gostado da live. Desde já, bora rushar já rápido aos 5 likes. Mano, bora lá, não estou com lego, não. Pessoal, subscrevam o meu canal. Já, pessoal, olha, gente, já. Amanhã de Minecraft. Pessoal, bora. O Dylan vai deixar aí na descrição o link do canal. Já, mano, pronto. Pronto, o canal vai continuar a partir destas férias, mano. Ainda por cima para sair de pá. Vai ser vídeos dois em dois dias, como o João. Eu e o João vamos ser uma parceria, tipo Tiago a seguir Babyface. Vocês todos conhecem, praticamente. Bora. Vamos ficar a jogar mais ou menos até às 10h15, que eu hoje não posso muito. Mas amanhã, ou eu ou o João, voltaremos a fazer live, tá, manos? Vamos para agora. Claro, pessoal. Bora. Já agora, João, tens aí alguma coisa a dizer para os meus chubos, como eu disse aos teus, ou assim? Passem na descrição, subscrevam o meu canal e deem um likezinho aqui na live. Yeah, man, yeah. Vamos estar aqui até às 10h30, mais ou menos, porque amanhã temos jogo e temos de nos deitar nós mais ou menos cedo. Eu qualquer dia vou pensar em trazer um vídeo de nós a jogar futebol, não sei se é muito fácil fazer, mas eu vou ver. Tá, mano, pronto. Agora vou fazer aqui o resto básico. Quem quiser que venha aqui para o MC3, é um server pirata. Nós ainda não temos a original, mas então bora lá. Já estou a dar rush ao dele. Tá bem. Para uma ilha cá embaixo. Ih, morri. Morri. Perfeito, bem, não vou. Que tenho que também controlar a live. Queres que saia? Queres que saia? Não, não, não. Perfeito, bem. Senão vou cair. Deixa eu ver aí. O lag está fixe, está sem lag e tudo. Deixa-me só dar o spectator ao João. Bora lá. Vou dizer ao Simão para viver a live. João, bora lá, mano. Olha um gajo aí por ti. Acho. Já, diz-me sonho aí, gajo. Está uma ponte por cima de ti. Tu mataste, já mataste alguém? Não. A ponte fui eu que fiz, que estava lá em cima naquela coisa. Estou a apanhar vlogs para. Manos, ter... o objetivo desta live era 10 likes. Com 10 likes já ficava muito, muito contente. 10 likes ficava muito contente. Quem quiser abraço, peça aí nos comentários, não tenha vergonha. Assarem antes. Deixa-me mandar aqui rapidinho, manos. Podem ver aqui o meu Facebook. Vou mandar aqui para o meu amigo Simão. Simão. Tomatão. Crónica. Bora. Simão. Onde é que é o Simão? Simão, tá aí. Bom. Simão, tá aí. Vamos para. Curtos da live, pronto, agora já vou vazar. Pronto, estou aqui a assistir ao João. O João está ele contra dois. Eu não sei se ganha, mas bora lá, tá, mas isto também é mais para divertir esta livezinha. Bora, pá. Está fixe. Espero não consigam ouvir assim muitas cenas, muito barulho. Duas pessoas a ver, muito obrigada a essas pessoas.
Não parece, mas dá-me valor. Gosto de ver essas pessoas a assistirem a minha live. Não, obrigado, mas fiquem bem, fiquem bem, fiquem bem. O mais importante deste live, acho que vai ser aqui o CS. Coisa. Eu vou trazer também às vezes CSGO. Eu tenho CSGO, mas pronto, vou trazer. Quatro pessoas a ver, muito obrigado, manos. Muito obrigado, sério. Se puderem deixar o like, faz um filho. Morri. O Lucas disse: faz um filho. Olha, não é tudo fácil. É logo na hora. Faço? Então não faço. Anda, João, estás pronto? Bora para o mapa. 3, João, anda 3, bora. 3. Espera aí. Entrei. Entraste, mano. Pronto. Bora lá, mano. Acho que até que eu suba. Não é por nada. Quem? Provavelmente. Não sei, mas eu acho que está. Que o gajo disse. Eu acho que vi aqui. Oi. Oi, Dilma. Ah, o gajo disse oi, mas. O Tefani. Não sei se ele soube, mas ele disse oi. Mas pronto. Pessoal, desde já, o que é que eu ia dizer? O João é meu parceiro, pronto, eu vou repetir isto outra vez, sim. Yeah. Já disse aqui o like. Resta de likes, mas. Agora eu fico pegando as coisas. O gajo estava para mim e caiu. Muito cedo. Estou-me a mandar setas. Ui, ui. Aí o Fox, maninhos. Calma, Fox. É lá, o gajo está a mandar Fox, nem quero. Como é que eu vou sair desta emboscada? Ah, já foste mandar nada. Matei. Mataste-o, muito bom. Pessoal, desde já, este canal. Não, não matei nada, estava quase a matar. O que é que eu ia dizer, mano? Mas. Abraço, Simão, então, abração, mano. Está tudo? Espero que fiques aí a ver a live, mano. Conto contigo. Bora, 6 likes, mano. Erras 10 likes, é muito bom, é o objetivo. O meu objetivo do João para este ano todo é. O meu, ao menos, é que. Ajuda João, não sei. João, qual é o teu objetivo este ano? Este ano no meta de pronto, vou morrer. João, qual é o objetivo do. Este ano? Qual é... Sim, a meta. 100 subs. A minha é 500. 100 subs, pessoal. A minha é 500 subs, pessoal, porque são 6 meses, pessoal. 6 meses, 500 subs. Se conseguirem pelo menos 50 subs cada mês, eu vou lá, mano. Então, comigo é sério, bicho. Comigo está. Olá, mano. Então. Já estou a ver, olha. Estás? Olha cá, olha para esta tática. Anda, mano. Eu já me morri, olha. Olha aqui, olha. Mas estou a ver. Olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí, filho. Gostaste? Ah, desculpa. Olha, vocês têm muita skill aqui no mano. Ah, então, Simão, está aí, está tudo comigo. Então, ouvi dizer que eras da minha equipa de futebol, não é de nada, não é de futebol. Bora. Ai, bugou o meu rato. Ah, what? Pega um gajo, mano. É cá está, nica. Ah, ele está lá em cima, já foi o puto. Ai, o mesmo puto está-se a meter com o dele. Nem venhas, mano. É que morre já e queimado, mano. É, mas morri, mano. Não vais mal, mano. Fiquei em segundo lugar. Que bem a frustrar. O gajo pastelava. Até aí, mano, no mundinho. Então, mano. É bem, mano, é bem sim, mas maior agora. Bora lá, mano, mais outros caos. Vamos lá. Bora. Olha, bora 14. Mapa bora, Halloween. 14, siga, velho. Então, mano, mapa Halloween. Siga os 3 likes. Este mapa é bem fixe.
Siga de subir os likes. 10 likes. Só rebentar aí os likes. 10, 6 likes, 5 pessoas a ver. Isto é muito bom. Vocês não né? Esquecem, vocês esquecem, destroem. Mas eu sou melhores que o Tiago. Vocês são os melhores. Poucos, mas bons, é o que costumam a dizer, não é, João? Poucos, mas bons. Pessoal, passar aí pela descrição para subscrever o meu canal. Já, pessoal, já vou pôr aí. Esqueçam. Não, o Dylan vai pôr agora o link do meu canal. É de Minecraft também e jogos de renda. Não estou legado. Então... Amanhã sai vídeo. Ai, não, amanhã não. Hoje saiu o vídeo, sai domingo. Pessoal, hoje saiu o vídeo. Também é de 200 dias. Eu quero um desafio. Vocês vão ir ao canal de João e vão fazer o João chegar aos 10 likes. 10 likes. Ó, oh, João, se puder... Pessoal, já vai com 6 likes e publiquei hoje João, à tarde para João, aí às 2 e meia. Tu mandaste-me já alguma vez o teu canal para mim, no CV ou assim? Não, mas vais aos subscritos e tem lá o link. Já, vou aqui, já, vou pôr aqui no estantezão, ao maninhos, aqui o canal. Mas olha, está a começar a live. Hã? Está a começar a live? Não, está a começar o mapa. Sei lá, eu sei que snake, mano. Boas, pessoal. Daqui eu já vai dar tempo, diz ao Google. Caiu. Bastante. Eu tenho tempo. Mano, já estou me boa aqui. 10 segundos. Tem calma, João. Snake, se eu não tiver. Este mapa é muito fixe. É da Halloween. Toca a passar por descrição e fazer o João chegar aos 10 likes. O João quer 10 likes e se vocês não conseguirem 10 likes, pronto, não faço nada. Mas... E subscrever. E subscrever o canal. 10 likes, bora lá, 10 likes. Já subscrevam também. Eu pus o link do vídeo, mas é para subscrever, então não percebo. Pronto. Vocês já sabem o que têm que fazer. Simão, vai lá dar like. Lucas, Gal, Manos, toda a gente está a ver. Por favor, meu, é uma ajuda. Isto canal, pensam que é fácil ser youtuber, mas não é, Manos. Estas férias vai ser curtida, eu e o João vamos estar muitas vezes juntos, bora lá. Tem lá os streams, aqui vai. Dylan, já morri. Já? Eu nasci na ilha do... Tipo, eu não sei o que é que se passou, isto deu um bug e eu nasci numa ilha que já tinha um gajo. Tipo, eu e um gajo numa ilha. Que boa, mano. Fica-me a ver, na boa. Está bem escuro, okay. Vamos. Vocês não devem estar a ver quase nada na live. Eu amanhã vou trazer lá no meu 80 peças de FPS, porque eu sou crazy. E amanhã vou estar em casa de. Vou estar noutra casa e eu me trago com a net dela e é bom, é bom. Não sei porque começou-me a lagar agora, mano. Não é por nada. Alguém começou a usar a minha net ou o quê? Não sou é. Ah, já parei, já parei. Isto é um bocadinho lag às vezes de server, se calhar. Olha ali um gajo velho. O gajo está com as espadas de vida encantadas, o que é? Esforça-te, mano. Ah, é possível, mano. Ah, morri, morri lá. Mas olha, pronto, a primeira live eu queria tipo 40 minutos, por isso nós vamos mais 3, 4 scores e até vamos lá. Então, desculpem lá, mas eu também estou um bocadinho desligado e não posso também. Também já tenho fute, lá está, mas também não posso também fute. E já estou a ver. Dylan, 28. Mapa 28. Vinte e oito, mano, tá cá, já, Simão, queres que eu te mande para o FIV o link do canal do João, certo? Eu vou-te mandar o vídeo e tu consegues subscrever. João, 7 subs para ti já. E mais um likezinho. Muito obrigado, Simão. És maior, toma um like. É o Simão do puto, sabes? Não sabes? Bora lá, mano, rush e rush. Não tenho guia, pronto, sou pobre, mas olha que for, está bem. João, dizia oi, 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 no chat, oi, oi. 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 Oi, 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 está ali, está ali, está ali. Está muito bom. Quatro giantes, bem. Quem tem Skype? Olha, vou pôr aqui rápido o canal. Vamos. Opa. Toca aí. Que puseste o teu canal? Não, pus o teu. Opa. Manos. Ó João,
Está aí pelo canal. Ok. Sub. Vou dizer aí, sub. Sub. Ah, mano, a live está a ser muito apoiada, mano. Olha, o Simão já te subscreveu e já te deu likes. Espetáculo. Em quantos likes é que vai a live? 7 likes. 4 pessoas a ver. Pessoal, muito bom. Mais 3, pessoal, mais 3 likes. É o objetivo, mano. 4 pessoas a ver. Muito bom. Anda lá, pessoal. 10 likes, mano. Vocês conseguem. Eu sei que quando acabar a live já vou ter. Vou conseguir os 10 likes. Quando aquela live terminar e amanhã já vou ter tipo 11 likes por aí, mas eu queria hoje, mano. Não sejam pagados. Já tenho um canal com 200 subs e vocês tenham um FB, venham por aqui e já tá, mano. Já não sabem. Eu sei que tenho que ir a outro canal e dizer, novo canal, por exemplo. Fogo, um gajo já me nicou, mano. Já mandou uma. Ih, morri. O gajo tem um arco muito ao pé. Esquece. Também já morri. Vamos a mais quantos? Mais três, mano. Vamos a mais 3. Se já falei com o Pips. Vamos a mais 3. Hoje vamos só a mais. Hoje vamos só a Skywars. Sim, vamos só a 3. Então, bora, João Lobby 26, Paris. Rápido! Mapa 26. Rápido, rápido, rápido. Entrei. Não, peraí. Entrei. Rápido, João, falta um. Entrei. Acho que entrei. Entrei. Foi o outro. João, publica aí na tua FB, vai rápido ao teu canal e vai lá e tipo. Mete aí a minha live a ver se ficamos ao invés. Os teus 7 subsídios. Queres agora? Queres agora ou no final da. Não, no final. Ou no final. No final eu vou deixar a música até chegar aos 10 likes. Vou deixar tipo música uns. Chamber, uns 3, 4 minutos. Vocês têm que chegar aos 10 likes, tá? Já yeah, pessoal, assim até cortei a música e tudo. Cortem em pedaços, música do. Querem que eu deixe a música da descrição? Digam aí em baixo, nos comentários. Não tenham medo de comentar, que o João está aqui prontos para vos responder isso, tá? Amanhã vai haver live, sim, Simão, amanhã vai haver live. Por volta das 9h30 e se calhar vai ser até mais tarde. Porque eu vou gravar 1080p, 60fps. E amanhã sai vídeo com o João. Vai ser Madrox. Eu e o João vamos gravar aí um videozinho amanhã para sair amanhã também. Vou começar a gravar vídeos de adiantados. Pessoal, domingo sai live, sai vídeo no meu canal. Yeah. Mas eu vou gravar amanhã. Yeah. Porque eu domingo não costumo gravar. Quando eu for gravar, o João grava comigo. O João tem que mudar o horário que eu já lhe expliquei. O João tem que pôr segunda, quarta, sexta e sábado, por exemplo, vídeos. Que assim fica mais fácil. Ou não, ou domingo vídeo, ou segunda, quarta, sexta e domingo e sábado uma live visita. Sim, Simão, vai haver live. Yeah, depois preste. Vai estar cá, Simão, na live amanhã. Espero que seja. O mesmo seta, fuck, mano, já sei por uma coisa. Estou-me a irritar. Vou partilhar mais no instante live visita. Fabia Mansbook ou um grupo. Ou socializa, para quem conhece do FB. Socializa. É um grupo com muitas pessoas. Pessoal, esse grupo tem pai que é 50 mil pessoas. Um grupo de FB. Eu também estou nesse grupo. É, foi lá que eu partilhei o meu canal. E muita gente deve ter. E alguma gente deve ter subscrevido. Eu pelo menos, e agora eu também tenho que dizer isso ao João. Eu vou pôr uma coisa que é assim. Os gajos lá é um grupo no FB que os gajos é assim. Tu subscreves o gajo subscreve-te a ti. Yeah, é tipo como se fosse. Sub for sub. Sub 4 sub. Tipo. É tipo meu entre ajuda. Like e sub. E já publiquei lá no socialismo. Bora lá. Vou aqui a tomar se aproximar. Fogo, este parkour é impossível. Ah, não é isto, mano. Ah, consegui.
Bora lá, velhotes. Deixa-me ver aqui os voos. Ou não está? Ah, não, já deixou passar. Já estou a sair. Estou a fazer parkour. Okay. Olha, bora com o mapa. Bora para o mapa. Bora para o mapa 30, pessoal. 30, vamos no mapa 30. Entrei. Já deste like na live, já? Já. É bem. Pessoal, então, deixa-me ver quanto tempo é que eu estou em live. Estou a... Deixa-me ver... Há 30 minutos, para aí, pelo que eu vejo aqui. Por isso vai ser o último. O último, como é que eu vejo? Boas, pessoal. Vai ser aqui o último. Vai ser pronto, o último, se calhar, Wars, e depois... Vou pôr dois. A música é 4 minutos, vou pôr a música até acabar para ver se vocês chegaram aos 2 likes. Se chegarem aos 2 likes, espetacular, se não chegarem, malta, já está bom. Já cheguei aos 5, foi a primeira meta. Agora 10 era a segunda meta, que se fosse. Se vocês conseguissem ganhar, tipo, foi top, mano. Pessoal, não se esqueçam de ir à descrição. Já está lá o canal. Já sabem para quê. E amanhã sai vídeo no canal do Dylan. Hoje saiu no meu e domingo sai no meu outra vez. Pessoal, não falho com a minha promessa, é vídeo de 2 em 2 dias e não falho. Muito bom, acho que bom. Olha, vocês tipo, vocês vão achar estranho que eu muitas vezes vou estar no canal do João, tipo, bué vezes, e o João vai estar no meu, quase em todos os dias, quase em todos os vídeos. Só em CS, para já só voltar eu. Tipo com o Lucas, se ele quiser, essas coisas. Vocês não sei se conhecem, mas... É um amigo dele. Isto também parece temporada. Queria ganhar um, mano. E está difícil. Mas também esta live era a primeira. Era para voltar com o canal. Era aquela felicidade. Voltar com o canal. Matei um, setinha. Tá bem, bravo. Ah, afinal não matei, o gajo bugou aqui. Calma, velho. Tá tudo. Vi aqui um combo, um matei um, que eu estou com aquele lá. Dylan Batista, a skills. Muito bom este Dylan aqui. A destruir. Com o rato. Não, isso é como mão. Só publiquem aí, ou se vão partilhar aí a live com. Estou namoradita e isso, mano. É bom que chegamos aí a 10 likes. Bora. Espero que não sejam daquelas pessoas que tipo, levem a mal as brincadeiras, vocês. Porque isto às vezes nós temos coisas a brincar. Tipo, vocês chegam aos 10 likes ou estão feridos. É brincar, pessoal. Não pensem que eu vos vou matar por não chegar aos 10 loops. Aos 10 loops. Ah,
que é que conta. Oh, Dylan, estás vivo? Estou. Então estamos eu e tu? Ah, é, brother? Então bora. Yeah. Eu estava com medo de fazer caminho. Então, pessoal, é o último. O último Skyward Store contra o João. Hoje eu estou aí para ti, tá? Ok. Devíamos de ficar igual em equipes. Eu ajudo-te no caminho. Também não consigo chegar, brother. Espera aí. Oi, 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 que fagote que eu sou. Olha aí! Ai, um ovo! Ai, um ovo! Olha aí! Vamos fazer aqui uma arena? Vamos fazer uma arena. Eu não tenho blocos, não sei. Nem eu. Tinha um só. Então bora apanhar de chão, terra. Yeah. E vamos para onde? Para o meio? Fazer uma arena, tipo? Não, podemos aqui. É para não. Aqui é pequenito. Não, sim. E tá a entrar água. Então anda para o meio. Anda para o teto, só para o teto. Ok. Já tens ponto, tá bem, já fazes ponto. Fazemos aqui no teto, sem tipo, com isto tudo aberto, ouviste? Pode-se mandar lá abaixo. Tá tudo. Quem lá abaixo? Pessoal, esta foi a live de hoje. Espero que tenham gostado mesmo. Chegamos aí ao meu objetivo lá. Pessoal, então foi isso, pessoal. Fiquem bem. Até amanhã. João, te vai ter aí. Tchau, pessoal. Fui.